Pessoal, aqui na minha chácara, ó, tem muito essas frutinhas aqui, ó. Aí, na região de vocês, eu não sei como que chama essa fruta, mas aqui nós conhecemos ela como framboesa. Eu vou tá pegando ela aqui porque os passarinhos gostam muito dessa fruta, ó. Framboesa, ó. O nome dessa fruta aqui, ó. Tá vendo? Ela é um arbustinho que tem uma florzinha. E também, rapaziada, ela tem uns espinhos, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Então na sua região aí é comestível, só para deixar claro para vocês. Vamos pegar aqui, ela é comestível, tá? Ela é uma fruta comestível. Aqui nós considera como framboesa. Ó. Acho que na outra região aí para cima, no norte, sudeste, centro-oeste, deve ser conhecido como framboesa também. É isso aí, pessoal, olha que bonito, ó. Olha que beleza, pessoal. Mais framboesa aqui, pessoal, ó. Vamos pegar aqui, ó. Só tem que tomar cuidado, rapaziada, por causa do espinho, ó. Rapaziada, outra coisa também que tem aqui, ó. Aqui, bom, eu não sei se vai ter aqui, mas tem, né? Aqui essa frutinha aqui, ó, que a gente chama de moranguinho, ó. Não sei se vocês conhecem, ó. A gente chama ela de moranguinho. Moranguinho do mato, ó, pra vocês verem. Eu vou pegar aqui, ó. Pra vocês verem aqui, ó. Também tem espinho, parece a framboesa, mas diferente, ó. Tá vendo? É que só tem um vermelho aqui, ó. Tem um lá, outro lá, mas vou pegar. Tá caindo, ó. Os búfalos andam aqui, ó. Pé de limão, ó o nascer do sol aí, rapaziada. Que bonito, olha só. Rapaziada, vou pegar essa fruta aqui também, ó. Que aqui na minha região a gente chama de ameixa amarela, ó. A gente chama de ameixa amarela, ó. Tá vendo? Olha só. Eu só não vou comer uma pra vocês verem, porque eu acabei de tomar um café com leite e eu não vou me arriscar, né? Por conta ela tem um pouco de ácido. Fazer mal não faz, mas é bom evitar. Pessoal, tem muito trinca-ferro aqui, ó. Vamos ver se vocês escutaram. Vamos ver se ele canta mais uma vez. Eu vou imitar. Ó. Parou de imitar, pessoal. Fazer a tela aqui, rapaziada. Esse local aqui, ó. Os trinca-ferro tá bem em cima de mim aqui, ó. Estão bravos, estão bem nesse arbusto aqui, pessoal. Vou colocar as frutinhas agora, né? E vamos monitorar os animais que tem aqui, os passarinhos. Vou colocar as frutas, pessoal. Vamos dar uma olhada ali, pessoal. Aqui, pessoal, uma servinha simples, só para nós monitorar os animais, os passarinhos que tem por aqui. Isso se os búfalos que tá ali, ó. Tem uns búfalos bem ali naqueles arbustos lá, ó. Pra lá um pouco naquelas araucárias. Olha que visão bonita, pessoal, ó. Curta aí, ó. Já deixa o like. Se inscreva, né?
no nosso canal. Aqui eu vou colocar um pocinho de água. Se der boa aqui, né, pessoal, eu vou pegar e vou pôr uma aguinha aqui pra ver que tipo de animais tem aqui. Meus amigos, por hoje é só esse vídeo, né? A parte 1 do vídeo, né, se foi. Aonde que é uma serva simples. Aqui, uns 150 metros para baixo da minha residência, da minha chácara, né? E assim que der boa, der prova, né? Vamos torcer que dê boa. Vamos colocar uma câmera aqui, né? E vamos monitorar os passarinhos, animais que tem por aqui. Valeu, se inscreva e até a próxima.